seu nome? Mário Lago, só. Era para ser Mário de Padua Jovita Correia do Lago. Mas eu nasci com mais de 1 metro, pouco mais de 2 quilos, quando, na hora de registrar, que o escrivão perguntou para meu pai o nome, o papai pensou, Mário de Padua Jovita Correia do Lago, não dá. Talvez nem viva, quanto mais com esses nomes todos em cima. Só Mário Lago. Fale-me um pouco a respeito dos seus pais. Eu falando dos meus pais, eu estou falando do caminho que eu tomei, não é? Porque meu pai era filho de músico, sobrinho de músico, minha mãe filha de músico, irmã de músicos, de forma que quando útero e sêmen se encontraram, nasci eu. Eu já nasci estudando piano, desde cedo fui encaminhado para isso, não é? Nome dos seus pais? Antônio Lago e Francisca Maria Vicência Crossia Lago, que odiava esse nome todo. Então nós chamamos Chiquinha. Quero saber local e data do seu nascimento. 26 de novembro de 1911, no então chamado Distrito Federal. Quero saber como é que foi a sua infância. A minha infância foi um pouco mimada demais, porque eu era filho único de mãe que não podia ter segundo, né? E então eu era o dondom da casa. Foi papai que tinha bom salário, né? Que era o maior maestro da época, o mais conceituado, e falava que nós vivíamos uma vida tranquila. E eu, no meio daquilo, sendo paparicado, pagou. Seus estudos? Eu fiz o primário em escola pública, que naquele tempo o ensino público era muito bom. Depois, para favorecer os tubarões de ensino, é que o governo foi relaxando o ensino público. Fiz o secundário no Colégio Pedro II. Em 26, eu conheci uma palavra maravilhosa para estudante, gazeta. Fui reprovado. No quarto ano do Colégio Pedro II, reprovado em 3 matérias, teria que fazer, repetir o ano, porque naquele tempo também não havia a exploração da recuperação, né? Só podia fazer segunda época de 2 matérias. Fui reprovado em 3, teria que repetir o ano. Meu pai disse, filho meu, não repete ano. Vai trabalhar de dia e estudar de noite. E terminei o curso de ginásio de noite. Em 30, entrei para a Faculdade de Direito. E me formei em 33. Quero curioso saber. Que eu passei do primeiro para o segundo ano, porque em 30 houve aquele golpe do Getúlio, né? E eu, em Direito Constitucional, realmente, eu não era de frequentar aula, porque eu já estava envolvido politicamente, né? Ia lá de passagem. Quando passar por decreto, eu fui, uma dor de consciência assim, foi o professor José Queiroz Lima, tio da Raquel de Queiroz. Professor, eu já requerei, meu filho. Não, os meninos falar com o senhor, porque, honestamente, em direito constitucional eu sou tremendamente burro. Esse meu filho seja burro, mas não seja besta. Requeira, requeira. Quero saber a sua ligação mais detalhadamente com arte, com o piano, com a música. Bom, como eu disse, meu pai era filho de músico, neto músico. Eu era cercado por música, né? Eu estudei piano até o 6º ano no conservatório com a dona Lucília Villa-Lobos. De forma que lá em casa o ambiente era música, o ambiente era teatro. Papai maestro de companhias, opereta, revista, foi até maestro de companhia lírica. Foi que o ambiente em casa que fervilhava era música, era teatro. Quer dizer, eu tinha um caminho já traçado, né? Mas eu quero saber a sua atuação. Você como compositor musical, quando começou a acontecer? Bom, começou mesmo a desenvolver isso quando comecei a escrever para teatro musicado, né? Porque você tem que fazer as letras para números de música, então, os compositores que vêm pedir que coloque determinadas músicas, eu fui estabelecendo relações e talvez todas as melodias, todos os versos estivessem dentro de mim. Eu publicava uns versinhos assim, então, em revistas, então, que não tive o cuidado de guardar, porque eu não guardo coisa. Guardar recorte é saudade. Saudade joga fora. Eu não gosto. De forma que eu já estava treinado nisso, né? E então comecei, me entrosei com os compositores da época, comecei a fazer letras para determinadas músicas. E fui me entrosando. Quando eu via, estava fazendo, inclusive, até letra e música. Porque tinha o curso de piano, tinha frequência com música, né? E quero saber o nome de algumas dessas primeiras músicas. Olha, a primeira música que eu gravei
Eu procuro sempre esquecer. Você agora fez uma pergunta, me obrigou a lembrar. É uma calhordagem tremenda, né? Minha do Custódio Mesquita. Veja você essa letra. Menina, eu sei de uma coisa, que pode a sua vida encrencar. Se você não quer fazer camaradagem, me desculpe, mas eu vou espalhar. Quer dizer, uma calhordagem total, né? Foi a primeira coisa que eu gravei, em parceria com o Custódio Mesquita. E outras músicas que foram surgindo nessa época? Aí depois veio Dá-me Tuas Mãos, Nada Além, Enquanto Houver Saudade, Número 1, Fracasso, Devolve, Será. E vieram vindo, aí fui me entrosando, né? Mas vamos lembrar alguma? Um pedacinho de Nada Além. Nada além, nada além de uma ilusão. Chega bem. E é demais para o meu coração, acreditando em tudo que o amor mentindo sempre diz. Eu vou vivendo assim feliz, na ilusão de ser feliz. Se o amor só nos causa sofrimento e dor, é melhor, bem melhor a ilusão do amor. Eu não quero nem peço para o meu coração, nada além de uma linda ilusão. Pronto. Até parece que eu cantei. Você continuava fazendo música e atuando ou dirigindo teatros musicais? Não, eu não dirigia teatro, não. Eu comecei, eu tenho várias passagens, né? Eu era autor, depois conjuguei com autor, compositor, com um emprego público. Fui funcionário público, redator-chefe do Departamento Estadual de Estatística do Estado do Rio. Depois, quando a música começou a crescer, comecei a ganhar direito autoral, eu larguei a repartição pública. Fiquei só sendo autor, compositor, e em 42 me tornei ator de teatro. Você se tornou ator de teatro fazendo que peça? Uma peça de foi na companhia de Juraci Camargo, autor de Deus de Pai, que aliás está fazendo sucesso agora aqui no Rio. Uma peça, O Sábio. Fiz temporada com ele 10 meses pelo Brasil todo. Quando voltei, fui trabalhar com o Delorges. Foi quando apareceu o Oduvaldo Viana e me levou para o rádio. A minha passagem pelo teatro foi pequena, né? Mas a sua eterna participação em música foi muito grande. Quero saber quando é que apareceu a Amélia. Amélia nasceu de uma brincadeira na porta do Café Nice, onde se reuniam compositores, cantores, tal. Era um irmão da Araci Almeida, que brincava sempre. Amélia que era, lavava, passava, bordava. E nós começamos a brincar com aquilo, sempre em verbos da primeira conjugação, né? Amélia que era, passava, lavava, bordava, chuleava, engomava, a água, o dinheiro que ganhava, a gente tomava. Foi brincando assim, de repente eu parei isso na letra de samba. E nasceu a Amélia. Que ninguém queria gravar. O Ataulfo gravou, porque Ciro Monteiro não quis gravar, Moreira da Silva não quis gravar. O Ciro Monteiro chegou a dizer para o Ataulfo: Ataulfo, no carnaval isso é marcha fúnebre. Aí o Ataulfo gravou. Foi o seu maior sucesso? Olha, eu não sei se foi o maior sucesso, porque eu vejo no show que eu tenho, estava contando para você, uma música que foi lançada, aliás, em São Paulo, eu fiz de propósito, especialmente para o Galhardo, na Pan-Americana, onde nós trabalhávamos juntos. Quando o Valdo Viana me disse, o Galhardo ia fazer uma temporadinha aqui, eu digo, vou fazer uma música para ele lançar aqui. É uma valsa, será que você ainda há pouco cantarolou comigo, né? É incrível a ouvida, como conhecem essa valsa, embora só tenha tido uma gravação. Porque Nada Além não é vantagem, né? Nada Além tem bem umas 12 ou 15 gravações. Só a Maria Bethânia tem 3 gravações, que é a música preferida da mãe dela, da Dona Canô. Mas será uma coisa impressionante. Canta, todo mundo canta. Como é que você explica essa sua afinidade com o público na parte musical? Afinidade com o quê? Com o público. Olha, eu tive uma educação boa, mas meus pais proibiram que eu jogasse gude com os outros meninos da rua. Na nossa casa, quando eu menino, estava sempre cheio de gente. Eu gostava muito de estudar com colegas, né? Um grupo de estudo, de forma que eu jogava gude, jogava futebol, fazia carniça, fazia tudo aquilo. Sempre criado com a molecada da rua. Eu fui moleque de rua, graças a Deus.
E ser moleque de rua é muito bom. Você acha que por isso você entendeu a alma do povo que rodeava você? Claro, fui me entrosando, né? Porque não fui criado numa família, embora fossem conservadores, tal, mas não eram rígidos. Meu pai maestro, tal, minha mãe filha de músico. Tal. Era uma educação, a minha educação foi mais ou menos assim, livre, não é? Não foi espanto nenhum quando eu disse para minha mãe, que depois de ter tomado a quarta hóstia de comunhão, porque eu estive uma temporada estudando também no colégio de padre, eu disse para minha mãe, mamãe, eu não acredito em nada disso. Ela não espantou. Tá bem, meu filho, você é que sabe. A vida é sua. Em casa nunca houve, tem que ser assim. Então, eu me habituei a ter uma largueza de comportamento, né? Você saberia me dizer quantas músicas você compôs? Bom, eu devo ter pelo menos umas 150 gravadas. Mas a gente só recorda as que fizeram sucesso. Isso é inevitável, né? Porque de vez em quando, até uma vez, eu passei uma temporada em São Paulo e fiz uma música com o Adalto Santos. Fiz uma letra que... E dei para ele, faz. Tempos depois, veio, mandaram para mim uma gravação, a letra musicada por ele. Eu digo, são coisas assim, você não se lembra. Espera, isso é meu mesmo? Espera. É. Depois você vai buscar no fundo do arquivo e é. Não sei dizer assim com precisão, não. Porque você talvez não acredite. Você nem registrava. Você talvez não acredite. Eu não tenho uma parte de piano de música minha. Tenho um disco da Amélia e da Aurora e outro da Aurora porque me foram dados de presença. Porque eu nunca tive a preocupação de guardar disco. Eu não gosto de carregar baú. Quero saber sua ida para São Paulo. A minha ida para São Paulo foi quando eu estava fazendo temporada com o Delores Caminhando, e que o Oduvaldo chegou lá, estava procurando gente para ir para São Paulo, para a Rádio Pan-Americana, onde nós dois trabalhamos juntos. E o Delores me chamou até e disse, Omar, o Oduvaldo Viana está querendo levar você para a rádio, eu acho que é um campo bom para você, você escreve. Eu dou 5 dias, só preciso de você 5 dias até arranjar um substituto. E lá fui eu para São Paulo junto com o Dias Gomes. Lá encontrei Agostinho Aguiar Leitão, o Manga. É uma turma muito boa ali da Pan-Americana. E fiz rádio lá na Pan-Americana um ano, mais ou menos, né? E você foi contratado como redator? Como radioator. E também? Redator era por fora. Mas era também o contrato redator. Era de radioator. E ali você começou a fazer rádio? Foi quando eu comecei a fazer rádio. Podia ter feito rádio um ou dois anos antes. Quando porque no tempo que eu estava, o Gabos Mendes trabalhava na Record ainda e fazia crítica de teatro. Quando nós fizemos a temporada em São Paulo, com o José Camargo, toda a peça ele fazia um vasto elogio a mim. E o empresário falou, ô Mário, você precisa falar com esse cara. Eu falei, ah, não tenho tempo, ele faz a obrigação dele, eu faço a minha. Quando voltei da excursão, que eu precisava ficar 3 dias em São Paulo, eu resolvi ir à Record. E o Gabos Mendes disse, você não vem fazer rádio aqui. Olha, eu confesso a você, aquela bolinha ali me assusta um pouco, sabe? E eu fiz. Podia ter começado errado na Record. E em teatro, você ficava calmo ou ficava nervoso? Bom, qualquer pessoa que vai fazer determinada tarefa e não fica nervoso, pode se despedir da vida porque não tem nervos, não tem sangue. Tem qualquer coisa por dentro, menos sangue. Porque teatro é tal coisa. Eu, quando, na véspera de estrear, o Procópio encontrou comigo e disse, Mário, amanhã você vai estrear, né? Pense uma coisa, na hora que você entrar em cena, faça de conta que você é um domador que entra na jaula de um leão que não come há 5 dias. Se o leão perceber que o domador está com medo dele, ele come o leão, come o domador. Se na hora de entrar em cena você sentir que está com medo, fale mais alto que puder, berre. Aí a plateia vai ficar com medo de você. Porque é uma luta corpo a corpo, né? Você está sempre diante de 400 leões que você não pode errar. Você tem que convencer a plateia que você está dizendo uma coisa bonita, engraçada, séria, romântica. Porque você tem que ter o povo na mão. O público na mão. Esse é que é o bonito do teatro, né? E não pode errar, porque não tem aquele negócio de televisão, cinema. Ah, peraí, vamos começar outra vez que errou. Não, vai em frente. Não há aquilo. Na televisão, no teatro não há aquilo, né?
Você está taco a taco ali. É o fascinante do teatro. É um equilíbrio em cima de um fio de navalha. Né? Após este ano de rádio em São Paulo, Rádio Pan-Americana, como é que foi a sequência da sua vida artística? Eu vim para o Rio, né? E fui contratado logo pela Rádio Nacional. Porque o Vitor Costa estava na Rádio Nacional e o Oduvaldo Viana fazia novelas que ele fazia, vendia para a Rádio Nacional. E o Vitor Costa foi nos ver um dia lá na Pan-Americana. Quando passou por mim, disse, ó, Mário, quando chegar no Rio, você me avisa. Que eu vou precisar querer você. E fiquei na Rádio Nacional até 49, quando fui demitido pela primeira vez. Quero saber um pouquinho, um passinho antes. Vamos lembrar algumas novelas desse tempo de Rádio Pan-Americana? Na Pan-Americana, me lembro muito de um programa que eu gostava. Rua Tabatinguera, que era Recordações do Velho São Paulo, né? Que era muito bem feito até pelo Geraldo Cunha. Fazia o velho, né? Contava a história. Eu gostava muito daquele programa. E novelas de rádio faziam sucesso? Muito. Era um grande ponto das famílias se reunirem em casa para ouvir rádio. O radioteatro tinha a audiência que hoje tem as grandes novelas, os grandes horários de novela. E talvez até mais. Nenhum ator de televisão recebe a correspondência, por exemplo, que recebia o Celso Guimarães na Rádio Nacional, Roberto Faisal, Paulo Gracino, por uma razão. Porque a televisão, o fã está vendo todo dia o cara. A rádio não era apenas a voz, né? Então ele imaginava, o tipo deve ser assim, assado. O Nélio Pinheiro trabalhou conosco, aquela voz linda, você imaginava, o Nélio Pinheiro deve ser alto, magro, nada, era aquele batoquinho que a gente conhecia. Porque era ilusão, o rádio permite o sonho, a televisão é fascista. Até o rádio você sonha, você ouve um passo em Cascalho, é passo em Jardim. É o seu jardim, não é precisamente da sua casa, mas é o jardim que você imagina, que você gostaria de ter na sua casa. Essa é a vantagem do rádio. Rádio Nacional, vamos lembrar alguma coisa? Olha, de Rádio Nacional eu trabalhava tanto, que não dá nem para lembrar, porque eu geralmente chegava na rádio às 9 da manhã, isso é 10 da noite. Quando perguntavam a minha mulher, cadê o Mário? Está com amante. A Nacional é a amante do meu marido, é a minha rival. Eu só vejo meu marido aos domingos. Em casa, totalmente o dia inteiro, né? Porque era um trabalho incessante. A Rádio Nacional tinha mais de 10 novelas por dia. Era tipo São Paulo, Rádio São Paulo, né? E eu ficava ali, eu dirigia, eu escrevia, interpretava, né? Foi passar o dia todo na Rádio Nacional. Também é tanta coisa que não dá para separar. Só me lembro da entrada, da primeira demissão em 49 e da segunda demissão em 64. Essa primeira demissão em 49 aconteceu por quê? Eu escrevi o quadro Neguinho e Juraci. Era um quadro que ia aos domingos, né? A briga do Neguinho e Juraci, sempre discutindo. Tá? E aquele domingo era 7 de setembro. 7 de setembro, independência do Brasil. E eu fiz a Neguinha, a Juraci, era fascinada por americano, né? É um programa, eu fiz um programa anti-imperialista, né? É, tão fascinada pelo inglês que ela não tinha piso no pedal, paz do pedal. E então havia uma discussão que ele dizia, tu tem que falar português, o Brasil tem que ser um país realmente independente, nós não somos. No dia seguinte, estava na folha, na tabela, uma reprimenda do superintendente, coronel do Exército, me advertindo, me censurando pelo que tinha feito. Eu aí, não, isso não vai ficar assim, não. Eu era amigo do mimeografista. Ele vem cá, escrevi uma carta para o coronel, revidando a censura dele, e fiz uma fletagem na rádio. Tirei cópia e toma, olha a carta que eu mandei para o coronel, fui inteiro, a primeira vez. Aí fui para a Bandeirante de São Paulo. Mas eu quero saber, você já era um ser político? Já. Eu sou um ser político desde 1932, minha primeira cadeia. Me conte como é que foi esta cadeia em 32. Foi um comício na porta da fábrica Marvel. Estava fazendo comício. Depois que acabou o comício, eu distraidamente saí sozinho. Em vez de sair no grupo, saí sozinho para um lado, me apanhando. E daí, pronto. Aí foi a primeira de oito.
Quero saber você na Rádio Bandeirantes. Na Rádio Bandeirantes só tem gostoso da saída. Me conte a saída. Foi o seguinte, a Rádio Bandeirantes era do Ademar de Barros. E eu, foi em 40 e... na eleição de 50, se não me engano. 49 e 50. Eu fui candidato de Prestes a deputado estadual. E fiz um comício lá, chamei o Ademar de nauseabundo, não sei o quê. Horrores, né? E desse seguinte, o João Saad me chamou. Falei, mãe, vai ficar difícil você aqui, hein? Eu disse, por quê? Ontem eu passei no lugar onde você estava fazendo um comício. E você estava chamando o Ademar de Barros nauseabundo, repelente. E eu digo, o que é que tem isso? É meu sogro, mano. Ele diz, o negócio é sério. Ele disse, olha, eu vou fazer uma coisa com você. Pago o seu contrato até o fim. Mas, por favor, você saia da rádio. Só me lembro disso. A entrada foi entrada comum numa rádio. Gente boa pra amor, Rebelo. Dias Gomes era diretor artístico. Só gostoso foi isso, saída. Que lucrei, né? Ainda faltavam 4 meses para o contrato, recebi 4 meses sem trabalhar e vim embora. E voltei para a Rádio Nacional. Continuou na Rádio Nacional? Fiquei até 64, quando me mandaram embora outra vez. Aí foi demissão, 4 IPMs, tudo junto. Falemos um pouco mais de 64. Em 64, eu fui preso por bobagem, né? Que eu tinha que ter safado, eu era secretário do sindicato de radialistas, nós tínhamos feito 3 greves, eu dirigindo o comando de greve. Eu já sabia, quer dizer, com o meu passado e aquela atuação no mundo sindical, eu tinha que me mandar de casa, não é? Mas eu tinha que atender uma ligação, tinha que fazer uma ligação. E fiquei em casa. Foram minha pai em casa. E ali foram quase 3 meses de cadeia. E 4 IPMs. Quero Mas saber... tem uma vantagem. Estou Livros. Vivo. Quase todos eles já foram. Livros que você escreveu até então e o livro que você escreveu nessa fase? Bom, eu tenho um livrinho que eu dei para o Movimento de Ajuda à Imprensa Popular, O Povo Escreve a História nas Paredes. Quando saí da cadeia, escrevi 1º de abril, porque eu escrevi na cadeia. Quer dizer, houve um espaço muito grande entre 48, 46 e 64, que era tanto volume de trabalho que eu tinha na Rádio Nacional, que não dava tempo nem para respirar, muito menos para escrever um livro. Eu fui ter folga quando eu saí, porque aí cheguei logo 1º de abril e depois aí fui cometendo alguns outros livros. Né? Fale um pouco sobre o 1º de abril. O 1º de abril eram justamente as cores de cadeia, né? Acontecimentos, a prisão, por exemplo, do Sampaio Lacerda, que era aleijado, né? E coronariopata tinha um remédio para qualquer crise, era trinitrina até. E trinitrina, a base da trinitrina é TNT. E os milicos pensaram que ele tinha uma bomba para estourar o quartel. Puseram o cara nu e quando descobriram aquilo, iam piorando. Quando chegou um oficial, disse, meu pai, isso aqui meu pai toma. Isso é procuração, não tem nada de dinamite. Não. O princípio é TNT. Eu disse, cadê acontece tanta coisa, ouvida aqui? Se você quiser escrever a série mesmo, você escreve uma enciclopédia. E eu escrevi apenas um livro de 95 páginas. Televisão aconteceu depois dessa prisão? A televisão, não, foi antes. A televisão aconteceu na década de 50, a primeira vez. A primeira vez que eu pisei numa televisão foi com o Jaci Campos, programa Câmera 1, na TV Tupi. Só havia ainda a TV Tupi. Ele me chamou para... E foi quando eu compreendi o porquê da câmera 1. Porque a televisão, no princípio, era muito precária, não é? Muito contratempo e tal. E o Jaci Campos era o narrador do programa. Qualquer encrenca que acontecia, ele puxava para ele. Puxava a câmera e ia falando. E até consertar. Foi até muito engraçado que eu entrava na casa de um casal justamente na hora em que o marido estava dando uma bofetada na mulher. E o marido era o Roberto Val. E a mulher era Lourdes Maia.
E a Lourdes Maia sabia que o Roberto Durval não fazia brincadeira, não. Dava bolacha mesmo. E era forte. Quando ele deu a bofetada, ela tirou a cara. Lá foi a luminária toda da cucuia. O Jaci fez sinal para não entrar e ficou tomando tempo até consertar em todo o cenário. Foi a primeira impressão que eu tive da televisão. Televisão ao vivo. Era ao vivo. Né? Era aquele negócio, roda e avisa. Não podia ver, não podia deixar cair a peteca. Você conhecia esse tempo, né? E era uma lenha. Depois dessa experiência, eu fiz a minha verdadeira entrada para a televisão foi com o Teatro Moinho de Ouro, do Berbara. E a minha estreia foi apenas no Velho Mar. Eram 14 páginas, eu descrevendo a pesca dos padartes, que no cinema foi feito pelo Spencer. Mas era só os domingos, né? E até que surgiu, em 68, a TV Globo. Falemos de TV Globo. Foi muito engraçado que a autora da peça da novela na qual eu estreiei não queria que eu fizesse papel. Porque nós tínhamos feito uma novelazinha na TV Rio, cujo diretor era o Henrique Martins, o alemão, que é uma criatura maravilhosa. E ele já estava chamado pela Globo. Ele disse para mim, eu quero você, hein? Tem um oficial nazista lá, da novela que eu vou dirigir, eu quero você. Eu falei, bom, na hora você vê. Quando chegou a discussão, naquele tempo, a Glória Magadã, autora cubana, ela participava das reuniões. Ela distribuía a novela. Né? Ela fazia a escalação. É cubana, cubana de Miami, né? Anticastrista. Tá? Quando ele disse, o coronel Otto von Lucke e o Mário Lago. Mário Lago não trabalha em novela comunista. Segunda reunião. E o Otto von Lucke, o Henrique Martins, é o Mário Lago. Mário Lago não trabalha em novela comunista. Na terceira vez que ela disse isso, Walter Clark disse, ele é comunista, mas é meu amigo. É profissional que eu conheço, ele vai fazer papel. Entrei assim, querendo ser barrado de princípio, né? Depois, estou na TV Globo até hoje. Estou na TV Globo até hoje, já fiz 32 anos de Globo. Olha, a TV Globo me lembra muito a Rádio Nacional. É a Rádio Nacional do tempo da televisão, né? E eu entrei, como já disse a você, quer dizer, contrariando a expectativa da grande iminência parda que havia na Globo, que era a Glória Magadã. E fui fazendo na televisão Globo, ganhei três prêmios de melhor ator. Ganhei a primeira vez em 76, com o Casarão, o Lauro Sérgio Muniz. No ano seguinte, ganhei prêmio de melhor ator da mesma Associação de Críticos de Arte de São Paulo. Nina Professora, adaptação de um romance, não me lembro direito agora de quem é, mas é feita pelo Durst. Em 78 ganhei com Dancing Days. Aí foi Golfinho de Ouro. Eu gosto muito de prêmio quando tem um chequezinho. As duas primeiras vezes eram gravuras, tá? Muito bonito, enfeita a parede. Mas um chequezinho, preciso dizer que eu sou descendente inicialmente de cristãos novos. Esse nariz aqui não vale. Mas de falar que um dinheirinho junto com o prêmio é uma maravilha, não é? Já que você falou em prêmios. Não estou cobrando cachê nenhum, não. É brincadeira, hein? Quantos prêmios você ganhou, Mário Lago? Em rádio eu ganhei. Ganhei uns 4 prêmios. Em televisão ganhei 3. Quero saber outras novelas em que você participou. Sei que foram muitas, lembremos algumas. Bom, vamos ver assim, fazer um esforço. Cheque de HD. Depois do Cheque de HD veio uma novela em que o Eric me caracterizou de japonês. Porque o Eric era incrível. Você vê, a minha cara não dá japonês de jeito nenhum, né? Mas era um japonês. Era um japonês. Depois fiz Rosa Rebelde quando a Tarcísio Meira e Glória Menezes estrearam na TV Globo. Rosa Rebelde. Passos Ventos. Verão Vermelho. Ponto dos Suspiros. Eu fiz o Dodge. Ponte dos Suspiros, Assim na Terra como no Céu. Vida, é tanta novela que eu confesso a você, exige muito trabalho para lembrar de tudo. Eu tenho boa memória, mas também não dá para guardar título de novela, não. As que você mais gostou de participar? Casarão. Casarão era uma novela do Lauro, deliciosa, porque eram três épocas andando conjuntamente, né? E eu fazia o velho que ficava na banheira, que não,
não queria, queria transformar a bosta de vaca em ouro e tal. Já velho gagá, não? Um trabalho gostoso de fazer. Acabei de gravar agora um episódio da mulher, daquela, que muito gostoso de fazer, um velho cantor de bolero e tal. Bem eu, não é? Bem a minha vida. O velho, o casarão, não, era aquele medíocre que a única coisa que ele conseguiu se formar foi guarda-livros. Foi prefeito da cidade, um desastre. Casou com uma mulher que não gostava dele, de forma que o sujeito era um personagem cinza, realmente cinza. E um trabalho muito gostoso fazer. Foi a primeira vez que ganhei um prêmio de televisão. Talvez por isso é que tem um carinho maior, né? É sempre mais gostoso, né? Pela primeira, é o primeiro sutiã, a gente não esquece nunca, o primeiro prêmio, não esquece também. Casamento, quando é que aconteceu? O casamento aconteceu no dia 14 de novembro de 1947. Você estava no Rio de Janeiro? Estava no Rio de Janeiro, nós nos conhecemos justamente na sede do Comitê Central do Partido Comunista, porque ela também era militante. Zeli também era militante, essa que está aí, nesse quadrinho ali. Eu com ela. Era militante também, nos conhecemos num comício. Era de cabeça quebrada, que a polícia tinha dado no chafalho, eu socorri e tal. E daquele socorro nasceu o casamento. Namoramos, que aliás, eu perguntei para ela, você namorar ainda, quer casar comigo? Ela disse, top. E casamos. 50 anos de casados. 5 filhos e 9 netos. Me fale o nome dos seus filhos. Antônio Henrique, primeiro. Porque meu pai se chamava Antônio, o pai da Zelice se chamava Henrique. Então eu botei logo Antônio Henrique, assim nenhum dos dois vai cobrar mais nada. Graça Maria, que era jornalista, o Antônio Henrique também é jornalista. O Luiz Carlos Lago, que é, você está vendo que Luiz Carlos é uma homenagem a Prestes. Né? Naquele tempo tudo era homenagem a Prestes. Tem a Wanda, que é funcionária pública, e esse, Mariozinho, que é sambista, poeta, e também trabalho na Secretaria de Cultura. Quero saber um pouco mais sobre a sua fase eternamente ligada à política. Fale sobre isso. Eu nasci político, porque em minha casa havia uma cultura política muito grande. Meu avô paterno, materno, foi participante do exército de Garibaldi, que lutou na unificação da Itália. E ele exibia assim uma chanfrada de baioneta, com muito orgulho, quase morri em batalha. O italiano calabrese, duro. E eu era o neto preferido dele, que ele não podia morar com minha avó, porque os dois saíram no tapa, não é? Ele era maçom, minha avó, filha de Maria. Então cada um morava num lugar, e vovô morava conosco. No mesmo quarto, era meu companheiro de quarto. Ele tinha um defeito na mão direita, eu que fazia toda a correspondência da maçonaria para ele, porque ele era do Grande Oriente, não é? Eu escrevia tudo, eu conhecia bem, e era o neto querido dele, e ele era anticlerical, né? Libertário e tal. E eu, criança, estava desde criança ouvindo aquelas coisas, tá? Todas aquelas coisas todas. Depois, 1922, revolução daqui do Forte Copacabana, aquilo, eu ouvi uma das coisas mais trágicas da minha vida, porque eu tenho um tio que estava servindo no exército, e ele bateu lá em casa, meio de noite, para a porta lá em casa, comunicando que no dia seguinte ia haver o ataque ao Forte Copacabana, né? E minha avó disse, meu filho, não mate seus irmãos. Eu guardei essa frase até hoje. 24, São Paulo, eu estava em São Paulo. Quer dizer, havia todo um caldo de cultura, né? Quando entrei para a faculdade de Direito, foi justamente na eleição, havia eleição do cargo. E a proposta do pessoal da esquerda me parecia melhor. E eu aderi imediatamente e fiz campanha. E aí foram me dando livros e eu fui abrindo a cabeça para o marxismo. E estou até hoje, atualmente não tenho filiação partidária, sou marxista autônomo. Como marxista autônomo que você é hoje, tendo sido filiado, tendo participado, tendo conhecido, tendo pago o seu preço tão grande, sendo preso e tudo, conheceu grandes personalidades. Queria que você citasse as principais para você. Bom, a principal que eu conheci no Brasil foi o Prestes, né? Prestes, toda aquela direção, porque eu era um elemento, eu sempre fiquei de absoluta confiança. Maurício Grabois, Carlos Marighella, tudo isso vendia lá em casa, né?
várias reuniões e no estrangeiro conheci o Togliatti, conheci o Mao Tse-Tung, conheci o Khrushchev. E sendo que os daqui eu conheci realmente melhor, né? Porque era um convívio diário, né? Quase todo dia eu ia ao Comitê Central, porque ia apanhar Zélie. Aí já era uma coisa amorosa, mas ia apanhar e estava vivendo aquela gente toda. Me fale um pouco sobre Luiz Carlos Prestes. Olha, eu vou contar um caso para mostrar o temperamento do Prestes. Quando ele completou 50 anos, formou-se uma comissão para organizar os festejos do 50º aniversário dele, e eu estava na comissão. E tomou-se uma decisão. No ano do aniversário do velho, o partido estava indo para uma eleição de vereadores. Então nós resolvemos fazer uma coisa de unificação. Não sei se vocês se lembram do esquema. Havia os comitês regionais, de bairro, juntar tudo num local só, para criar 11 festas apenas. E depois, pronto, na véspera eu fui ao Comitê Central para levar o programa, para decidir o roteiro que ia ser. E estava um outro dirigente, não, já está tudo errado, pô. Porque, bolas, no ano passado houve mais de 200 festas no Rio de Janeiro, e eu estava naquela, mas no ano passado nós vínhamos de uma eleição, agora nós vamos para uma eleição. A ideia da comissão é fazer de cada festa um ato de campanha eleitoral. E a discussão ficou meio azeda. Aí veio o Prestes do lado do escritório dele. O que está acontecendo, camaradas? O dirigente falou, e eu falei, do ponto de vista da comissão que tinha sido nomeada para organizar o festejo. Depois que eu expliquei, o Prestes virou para ele, escuta, camarada, há uma comissão encarregada desta tarefa. A comissão resolveu assim, vamos assim, se houver erro, haverá uma autocrítica. Você que conhece bem a cidade do Rio de Janeiro, faz o roteiro para essa gente. Era assim, tinha noção de disciplina partidária incrível, não? Nunca convivi com ele. Poucos foram os momentos assim de convivência, não? Uma vez até falei de teatro, ele disse, ah, infelizmente, eu conheço pouco de teatro, teve uma vida muito dura, pouco conheci teatro. Então, mas gostava de conversar com gente de teatro, se interessava pelo problema. Fez a mesma pergunta que você me fez aí. O que vocês sentem quando vão entrar em cena? Esse é o mesmo que eu sinto quando vou para o comício. Quero saber sobre o PT, Partido dos Trabalhadores. PT, eu como disse, eu estou marxista autônomo. Estou no momento com o PT, mas não sou do PT. Eu estou com o PT, faço campanha, ajudo e tal, domando apoio e tal, mas não sou do PT, porque, inclusive, eu já não tenho mais idade para militar, não é? Enfisemático, estou com as pernas bambas, não tenho bom ouvido, estou de estaçãozinha no ar, tenho enfisema, quer dizer, não tenho mais condições físicas para uma militância como eu acho que deve ser. Então, eu fico dando os apoios que acho que devo dar. A minha militância atualmente é assim, no sentido de pai da pátria, faço um apoio, mando apoio para todos os candidatos nos estados. Então, é o que eu posso fazer. Música ficou guardada numa gaveta de você próprio ou não? Continuou produzindo? Bom, eu tenho muita coisa de gaveta, não é? Mas, recentíssimamente, saiu um CD do João Nogueira, que está um samba nosso. Era um refrão que eu tinha. E eu fiz uma temporada com ele no João Caetano. 6:30, projeto 6:30. E eu tinha um coro de um samba. Tinha um coro de um samba, mostrei para ele. João, o que você acha desse samba? Eu quero uma casa no meio do mundo, com gente chegando de todo lugar. A porta já era, a janela já foi, não tem frente nem fundo. Que a casa que eu quero no meio do mundo é para o mundo morar. Ô, professor, isso é samba de vagabundo. Me deixa fazer a segunda parte. Ele disse, não tem segunda parte. Eu disse não ter segunda parte porque eu estava com a ideia de fazer. Eu tinha uma ideia para a segunda parte, que acabou não acontecendo. Fiz umas tentativas, não gostei e encostei. No ano passado, Marzinho chegou para mim e falou, pai, o João Nogueira é louco por aquele samba, né? Ele fez uma segunda parte. Mas está assim esquisito, não sabe se você
vai gostar ou não. Tá. Já jogou para me telefonar. Telefonou e cantou o samba. Quando eu disse, samba, esse samba é uma maravilha, precisa gravar isso. Gravei anteontem, professor. Quero saber teatro. Você começou em teatro, aquela fase do teatro musical. E depois, a continuação disso? Depois da Companhia do Juraci Camargo, eu entrei para a rádio e fiz esporadicamente uma temporada no Teatro Copacabana com uma peça de João Bittencourt. Mas, seu Franco, teatro não me fascina mais. Porque eu sou endocrinologicamente ansioso. E teatro chega num determinado momento que é uma rotina. Você, todo dia você tem que sair de casa para ir fazer espetáculo, para fazer a mesma peça. E eu já não estou mais em idade de fazer o mesmismo. O mesmismo me apavora, né? Porque o mesmismo, caindo no mesmismo, eu vou me lembrar do reumatismo, vou me lembrar do efizema, vou me lembrar do lumbago. Tá? Então, mesmo, o teatro é uma coisa mesmista, depois de uma certa fase, até de vez em quando há uns ensaios para retomar o ritmo inicial, né? Já não tenho mais paciência para uma coisa dessa. Mas o seu show, o seu encontro musicado com pessoas... Isso é outra coisa, porque eu não estou fazendo o mesmo. Prova que nós mudamos, esse show nosso já mudou mais 8 vezes. De vez em quando a gente, Marzinho é o diretor artístico, de vez em quando a gente muda. Eu vou contar hoje as histórias de fulano. E não avisa às vezes a orquestra, né? Só deixa e conto, faço uma experiência para ver a reação. Os músicos caem na gargalhada e tal, quer dizer, agora passa a ser esta. Porque tem tanta história que de vez em quando muda. E é uma conversa. Quer dizer que você agora é um contador de histórias no palco. É, uma coisa, e esse show nasceu justamente disso. Eu sempre conversei muito aqui em casa sobre essas coisas de rádio, tal, música, tal, contava essas histórias. Um dia, Marzinho chegou para mim e disse, papai, o show está pronto, só falta escolher o teatro. Eu disse, que show? Esse show que você faz aqui em casa. Essas histórias que você conta, são dá um show. Agora é botar as músicas, escolher a orquestra e ir embora. E nasceu assim o show. Nasceu da brincadeira que eu fazia em casa. Esse show já existe há quanto tempo? 6 anos. Mas não é o mesmo show. A gente vai ver um ano, no ano seguinte, falando, tem uma porção de coisa diferente. Porque o negócio é variado de forma que não cria um ranço, né? Está sempre uma modificação, a gente está sempre conversando, escuta. Eu me lembrei dessa história, meu filho. O que é que você acha? Papai, eu acho que aquela outra é melhor. Então vamos botar aquela outra. Tá? Tem 3, 4 histórias para escolher, para substituir, né? Então, cada vez que vai substituir, é uma estreia, né? Uma expectativa que se cria. Será que eles vão? Eu tenho que convencer a plateia que aquela história é engraçada, não é? Quero saber, amigos que você fez nessa sua longa carreira. Olha, eu costumo dizer que eu não sou sobrevivente, eu sou insubmisso, porque praticamente meus pontos de referência foram todos desaparecendo. Atualmente eu só tenho uma referência, a mais antiga, que é o Oswaldinho Lozada, o Lozadinha. Que é uma amizade que vem de meio de 1933. Ainda está sobrando, porque o Braguinha nunca foi uma convivência, assim, convivência mesmo. O Lozadinha, não. Eu estreiei na minha peça de estreia, ele era corista da companhia, e vem desde aí, desde 1933, né? De vez em quando a gente se telefona, tá? Nós tínhamos a maçonaria do Conferme, né? Eu, o Lozadinha, Paulo Gracino, do Grande Otelo, de vez em quando telefona. Tudo bem aí, tá? Tá ótimo, tchau. Só para saber que tá tudo no lugar. É o Lozadinha. Agora, tive grandes amigos, né? Eu sempre gostei de ter amigos, porque você... A amizade é a única coisa que você pode contar com ela, né? É melhor do que dinheiro, melhor do que tudo. Você tem um amigo, tá? Como eu digo, amigo é aquele diante de quem a gente pode dormir sem medo. Você, diante de um amigo, você dorme tranquilo. Sabe que não vai haver uma safadeza, né? E eu sempre cultivei, não muitos, mas grandes amigos. Por favor, me diga alguns nomes. Dias Gomes. O Agostinho Aguiar Leitão foi meu amicíssimo. Sempre daquela tempo, quando eu ia a São Paulo, eu ficava na casa dele. Oswaldo Viana, Nélio Pinheiro, Celso Guimarães, na Rádio Nacional. Araci Couto, seu Oscarito, Grande Otelo. Amigo agora só dentro de casa. São os garotos.
você acaba ficando assim, por exemplo, quase não saio, né? De noite, então, não saio. Porque eu não tenho idade para brigar, não tenho fôlego para correr, não tenho corpo para levar bala. O que é que eu vou fazer no meio da rua? Quando eu saio, pego o automóvel, vou ao teatro e volto. Quando fica em casa, fica vendo televisão? Televisão, lendo, escrevendo. O que você assiste hoje em televisão? Muito futebol. Corrida de carro, luta de boxe. Um ou outro programa, eu gosto muito de ver TV Cultura. Tem uns programas interessantes. Discovery. Eu gosto de ver. E novela eu gosto de ver, porque você vê a transformação que se operou no tempo. Peraí, atualmente eles estão fazendo isso com tanta facilidade. Você de repente está vendo uma cena e está se lembrando das dificuldades que havia antigamente para você fazer determinadas cenas, né? Puxa, eu devia ter começado agora. Você acha que essas facilidades trouxeram melhorias? O que acontece é o seguinte, eu acho que uma coisa das mais perigosas, né? Na novela, por exemplo, é a existência do kill. Aquele, errou o kill, né? Porque antigamente era ao vivo, então você entrava permanentemente com a mesma garra, né? Não posso deixar cair a peteca. Não posso deixar cair a peteca. Então você ia com todos os nervos. Agora a gente já vai mais tranquilizado, mais relaxado às vezes, né? Antigamente não. Você se jogava todo. Agora você se joga só meia porção. Quero saber um pouco sobre você. Quero saber quem é o Mário Lago. Eu sou um sujeito que parte de um princípio. Papai e mamãe, quando acabaram de me fazer, riram para burro de alegria, de satisfação. Eu tenho que justificar essa alegria. Sou um sujeito que não perco a arte de viver, a prática da vida, que é fundamental. Você recebeu uma vida, você tem que viver até as últimas consequências. Como eu disse para você, eu não fico na beira da calçada para ver os filhos passar. E nunca perco a esperança. Não sou pessimista, às vezes sou otimista de luto, como diria o Mário da Silva Preto. Mas não sou pessimista, não. Eu nunca perco a esperança. Porque no dia em que o homem perder a capacidade de ter esperança, pode apagar o arco-íris. Você tem alguma filosofia de vida? Viver? Viver cada momento que tem. Você tem que aproveitar. É um vinho velho, não é? Você não pode tomar assim. Viver é uma coisa para você viver devagar. Gostosinho, golinho a golinho, né? Aí você aproveita a vida. Porque viver aceleradamente, você não vive. Você caminha, não vive. Não saboreia. E a vida é para ser saboreada. E eu tenho mais uma coisa. Eu tenho a impressão de que a vida está viciada em mim. O meu medo é que ela um dia tome uma overdose. Aí eu vou junto. Amor, o que é para você? É fundamental. Amor é fundamental. O ser humano nasceu para amar, né? Nasceu para amar. Isso vem desde Adão e Eva, né? No que eles saíram do paraíso e descobriram a moita, podiam ficar à vontade conversando, acabou o assunto. Amor é fundamental. Amar é viver. Você não pode viver sem amor. Principais coisas que você acha que você fez? Vida, eu insisto, eu vivi. Eu vivo. Uma coisa mais principal do que você viver. O escrever, o representar, o decorar, não decorar, isso é consequência da vida, do ato de viver. Você vivendo, você faz tudo isso. Não vivendo, você passa pela periferia. E eu gosto de estar no miolo. E o miolo quer viver. O que estou fazendo, a minha paixão, tudo que eu faço é feito com absoluta paixão. Quero uma frase para encerrar. Eu fiz um acordo de coexistência pacífica com o tempo. Nem ele me persegue, nem eu fujo dele. Um dia a gente se encontra. Muito obrigada, Mário Lago. Foi uma honra imensa.